Meus amores, bom dia! Nossa, que dia frio nessa cidade aqui, meu Deus do céu! Gente, tô aqui em Guaxupé. Vim terminar minha tarefa aqui na casa da mãe e imagino que hoje eu consiga deixar bem mais organizado, né? Aquele dia não deu tempo, quinta-feira não pude vir e aí agora eu vou dar continuidade aqui na minha arrumação, né? Choveu no mesmo dia que eu plantei tudo, olha. Eu ia pedir para a mãe regar as plantas uns 4, 5 dias depois e acabou que choveu, mas não tem problema, né? Só por medida de segurança mesmo, de acabar de cortar e já plantar, né? Mas o substrato é super drenante e graças a Deus estão todas aqui. E vai ficar lindo isso daqui, minha gente. Vocês vão ver, futuramente eu vou vir, né, gravar para vocês aqui depois que passar o tempo. Talvez eu identifique essas plantas para minha mãe, mas tem que comprar plaquinha, né? E vai ficar muito bom. Agora minha mãe não vai mais usar coisa reciclada aqui no quintal, não vai mais colocar nas vasilhinhas, né? De recicláveis. Falei para ela deixar só nos vasos mesmo, fica mais arrumadinho, né? Não que os recicláveis não sejam bons, mas é porque é muita coisa, muita bacia, muita coisinha e o espaço é muito, muito pequeno. E para a gente organizar, para a gente manter arrumadinho, tem que ser vaso pequeno, sem ser as bacinhas recicláveis. Mas eu vou dar continuidade aqui agora, né? E depois eu coloco o áudio em cima, minha gente, porque a minha mãe mora num lugar aqui onde tem muita música, o pessoal muito animado, sabe? Coloca música e não para mais. E vocês sabem que o YouTube não aceita, né? Aí tem direitos autorais e aí dá problema pra mim aqui. E o meu marido tá lá fazendo uma prateleira pra ela, pra cozinha. Ó, gente, a seropédia, que gracinha. Linda, né? E depois, com um tempo assim, depois que eu tiver mais tempo, né, que eu falo, aí eu venho dar um jeito nos cactos. Mas hoje não. Hoje eu só vou terminar com as suculentas mesmo. Calma, deixa eu mostrar o teu chapéuzinho. Olha a minha bromélia, que gracinha. Aqui, gente, chapéuzinho da mãe. Ó, minha criança de 60 anos, gente. Minha criancinha. É, mãe, só você ver, viu? Tem base, não. Deixa eu achar um lugar pra colocar esse celular aqui, que não tá dando certo. Esqueci meu tripé de novo, gente. Nossa senhora, muita correria.
Amanheci cheio de urticária, gente, aqui na testa do corpo inteiro. Meu Deus. Emocional, tá? Que tá.